negócio é o seguinte, a gente nem pegou o motorhome e, gente, a gente tá convivendo numa bagunça porque a gente não teve tempo ainda de avaliar o que que dá certo, o que que não dá na cozinha e tá fazendo muito barulho e esse cara aqui está estressadíssimo. Então no vídeo de hoje vocês vão acompanhar a nossa organização aqui da cozinha pra ver se a gente consegue encontrar uma maneira melhor de conviver nesse espaço aqui. E essa bagunça, posso dizer, está afetando profundamente a nossa relação. Vou começar a gravar desde agora, porque aqui o pau tá quebrando solto. Eu falo pra ela que eu tô muito incomodado da maneira que as coisas a gente colocou. E eu falo, ó, isso não tá legal. E ela, tá legal sim. Eu falei, não tá legal. Se eu tô falando que não tá, é porque não tá. Mas ele já acorda, assim, com uma raiva dentro do coração dele, que eu não sei de onde sai isso. De manhã eu vim fazer o cafezinho, e eu vim olhar e tava caindo aqui os potinhos. Eu falei, olha, Mi, não tá legal. Mas por que você não organizou até agora? Daí ela falou, tá legal sim. Eu falei, não, não tá. Se você tá me incomodando, é porque não tá. Eu tenho a regra do um minuto. Pra mim, tudo que você pode fazer, organizar, resolver na sua vida, em menos de um minuto, você tem que fazer aquilo na hora. O Rômulo, se ele, tipo, vê uma coisa assim, tipo, ah, isso aqui tá caindo. Não, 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 deixa, depois a gente arruma. Depois, você tem 300 coisas pra arrumar, e aí dá aquela preguiça. Então, por que não fazer na hora? Como vocês podem ver, estamos numa bagunça aqui, cheio de coisas, e isso tudo que a gente tem na cozinha. Antes de estar com a Galega Terceira, o que acontece? A gente estava com um motorhome alugado. E esse motorhome alugado, ele tinha uma configuração muito parecida com essa que a gente tem hoje. Apesar da gente estar com uma configuração super parecida, a gente ficava assim, ai, não vamos comprar agora, porque quando a gente tiver o nosso, aí a gente vai saber exatamente o que que vai caber e o que que não vai. Só que nesse meio tempo, a gente foi assim, nossa, a gente precisa de um prato, a gente precisa de um pote, a gente precisa disso, a gente precisa daquilo, e foi comprando inconscientemente. Então agora estamos com todas essas coisas e a gente já tá com o motorhome há quantos dias, Lindo? Faz uma semana, né? É, acho que uma semana. Conforme a gente vai andando com o carro, diferente do que a gente tinha na Galega, na primeira e na segunda, é que o camper, ele fica completamente fechado. Então, dentro do carro, a gente não escuta barulho nenhum. No motorhome, a gente tá no mesmo ambiente onde todas as coisas estão acontecendo. Então, se a gente tá dirigindo ali na frente e alguma coisa tá batendo aqui atrás, isso irrita profundamente. Aquele barulhinho, sabe? Nós temos esse armáriozinho em cima da pia. Então, a gente tem uma área bacana. Aqui, antes, inicialmente, a gente colocou todos os potes de comida. Então, todas as comidas e pouca coisa de louça a gente colocou aqui. Então, temos esse espaço. Nós temos um lugar para os talheres, que aqui eu acho que nós estamos satisfeitos. Nós optamos em comprar um motorhome com forninho. É algo que a gente queria bastante. Quando a gente colocou o forninho aqui, nós perdemos duas gavetas. Porque existiam duas gavetas como essa, uma aqui e uma aqui. Uma gavetinha, onde nós colocamos os copos. Vamos organizar aqui também. E aqui nós temos também esse armáriozinho, que é um espaço grande também, tem essa parte e essa parte. Aqui embaixo da geladeira temos essa gavetinha. Esse lugar é um lugar problemático, né, Lida? A gente testou... O que que acontece? Nós botamos ontem todas as comidas aqui, e comida pesa, porque são vários potes e enlatados e tudo mais. E ontem quando a gente tava andando com o carro, como estava muito pesado, a gaveta ela caiu para frente, provavelmente foi quando a gente tava fazendo uma curva. Isso aqui veio e caiu, devido ao peso. A gente achou que tinha quebrado, né? É, deu um estouro, a gente achou que tinha quebrado. Porque ela tem a tranquinha. Como ela tem a tranca, ela, supostamente, ela não pode abrir. O que que você sugere? Porque já que você tá tão irritado... Vem, o que que eu sugiro? Eu sugiro nós colocar os pratos aqui, na parte de baixo, que é onde tu consegue alcançar. E em cima deixar as panelas, porque as panelas são maiores, então tu consegue pegar no cabo e tudo mais. É, a maioria das vezes você cozinha. Então colocar as louças aqui. Talvez a gente coloque os produtos de limpeza aqui, porque é algo que não pesa e a gente não usa todo dia, então não precisa ficar abrindo essa gaveta todo o tempo. E botar as comidas aqui embaixo. Vamos lá, já que você falou, né? O que que tu acha? Eu acho que sim, já que você também sugeriu, já não quer começar? Uma coisa que a gente já tinha feito no camper e a gente resolveu fazer aqui também é todos os armários, a gente coloca esse plastiquinho e é um plástico. Eu cortei ele exatamente no tamanho e ele é um plástico emborrachado e tem essas bolinhas. E é muito bom porque os pratos e todas as panelas ou o que for, primeiro protege, né? Pra evitar sujeira direto no armário, já vai ajudar bastante no barulho. Esses pratos que a gente comprou, eles são pratos já específicos pra motorhome.
Porque eles são pratos emborrachados e, é claro, é um material de acrílico, então ele não quebra. Mas esse emborrachado aqui, ele ajuda demais pra não fazer barulho, porque encaixa um no outro e aí não faz barulho. Ontem, quando a gente tava andando na estrada e começou a... Daí começa a bater, né? Um prato no outro, um copo no outro, uma panela no outro. Daí a gente brinca, ó, a escola de samba lá atrás já começou. Isso aqui em cima. Aí esse verde. Daí vai... o verde. Editor. Colocar essa panela aqui. E aqui os pratos, Almir, já estão prontinhos, ó. A gente toma chá toda noite e café todos os dias também a gente faz o cafezinho. Talvez a gente pode botar aqui, porque algo fica fácil e à mão. Eu acho ótimo, mas aonde a gente vai colocar tudo isso aqui? Calma, calma, calma. Talvez papel toalha também que fique... Ah, eu não gosto de papel toalha. Não, mas a gente precisa sempre. Vamos deixar aqui por enquanto. E aí, Milk? Tô apavorada, porque é muita lata. É muita lata? É muita lata. Então eu comprei umas caixinhas que pudessem encaixar uma na outra, justamente pra gente colocar ali embaixo. Então, o que eu tô tentando? Nessa caixinha aqui, eu tô tentando colocar todos esses temperos, essas... Como é que chama? Enlatados. Né? Chama enlatado. Essas coisas aqui são coisas que a gente come no dia a dia. Então, é feijão, é grão de bico, mel, é óleo de coco, tem temperinhos, massa de tomate. Então, essas coisas funcionam. Só que essa tampa aqui... ela vai ter que ficar assim pra eu conseguir colocar uma outra caixinha aqui em cima. O meu plano é colocar essas vitaminas aqui, olha. Que, inclusive, o Rômulo não toma nenhuma, mas ele gosta de carregar pra todos os lados. Ixi. Deu certo ali. Aí eu tenho mais uma caixinha aqui. E essa caixinha, vamos ver o que eu posso colocar aqui dentro. Acho que foi muito inteligente a ideia da caixinha, para as coisas não ficarem dançando e caindo. Precisa ter caixinha para tudo. Porque aí você consegue ver o que, que você tem e outra coisa, para não ficar balançando, né? Olha como é que ficou, deu certinho. Direitinho, né? Toda a comida tem que entrar ali agora. Toda a comida, tudo isso aqui tem que entrar ali. O que a gente precisa fazer é colocar os potinhos que a gente usa mais próximo da mão e o que usa menos lá atrás. Então esses aqui vão lá atrás. Vai. Eu achei muito bom organizar assim, porque eu ainda consigo pegar todas as coisas que eu preciso até lá no fundo, sem precisar tirar tudo. Então, por exemplo, eu quero as bolachas, eu consigo pegar a bolacha daqui. Eu quero pegar o macarrão, por exemplo. Consigo pegar o macarrão aqui. Então tá bem bacana. Tá muito bem encaixado, então acho que não vai atrapalhar. E aí, qualquer coisa, eu coloco o guardanapo aqui. Esse óleo aqui, gente, o que, que eu vou fazer com isso? Vai ter que vir aqui embaixo, né? O café à mão. Esse à mão permanecia com um problema sério aqui nos copos. Agora estão todos organizados. Tô feliz, tô. Muito feliz. Porque a gente começou a usar esses copinhos do IKEA agora, a gente tá tomando em xícara, também a gente toma café nos copinhos de boteco. Essa gaveta aqui, nós vamos então colocar os produtos de limpeza. Temos luvas, que eu uso todo dia pra limpar o esgoto, também ali tirar o número 1, número 2. Tem os paninhos de limpeza, temos aqui o desinfetante que a gente limpa banheiro, detergente. Também sacolinhas de lixo que a gente usa todo dia. Uma balancinha pra pesar comida quando a gente faz dieta. E outra é 1 quilo de erva que eu trouxe do Brasil pra fazer chimarrão. Só que a gente chegou faz pouco tempo, também não tive tempo de fazer o chimarrão. Vou fazer ainda, Mi. E também tem... E essas pastilhinhas aqui que a gente coloca no banheiro, né? Tcharam! Essa vassoura aqui que eu não encontro em lugar, né? Mas como eu adoro varrer... A vassoura é lá na garagem. Pra quem começou o dia... sem respirar, um pouco incomodado, um pouco com a bagunça. Eu acredito que agora com essa maneira que a gente organizou as coisas, primeiro, não vai fazer barulho enquanto a gente está dirigindo. E segundo, tá mais organizado para conviver diariamente. Porque todo dia a gente precisa comer, todo dia a gente precisa pegar comida. Que bom que você está feliz, né, lindo? E você é feliz, você não reclama. Você não reclamando, vivemos todos felizes. Muito mais felizes. Olha só. Só de pensar que antes estava todos os potes de comida caindo aqui, dançando de um lado para o outro. Olha como ficou.
Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse nosso dia organizando a cozinha do motorhome. Deixa aqui nos comentários se você tem alguma sugestão de organização, se a gente deveria ou poderia fazer alguma coisa diferente a partir do que você viu no vídeo de hoje. Posso dar uma dica? Pode. Deixa aqui nos comentários, quero organização do banheiro, porque sim, precisamos organizar. Nossa, o armário, gente, do banheiro. O banheiro, ele... a gente abre ali. Se você chegou até o final desse vídeo, deixa aqui nos comentários a organização da cozinha, assim a gente sabe que você assistiu até o final. E também deixa o like nesse vídeo, que é super importante pra gente. Compartilha esse vídeo nos grupos de WhatsApp dos seus amigos, família e tudo mais. E nos vemos amanhã com mais vídeos. E mais histórias. Tchau! Tchau.